aprendi de uma velhinha que havia. O meu avô já era tocador, tocava flauta, mas eu já não foi ele que me fez. Havia uma velhinha ali que chamava-se Neinha, pequenina. E depois eu era. Eu queria para 5 anitos, se tivesse. É, gente, ela bebia as molas e a gente ia lá levar uma farinha para ela botar ao caldinho, coisa. E ela bebia só as molas. E um levava um molhinho de lenha, outro levava um molhinho de caldo, outro levava a farinha e outro bocado de broa. E ela depois dava um gaitinho desde cana. Depois eu fui lá, quando era o meu pai, que ia a armarias, pequenino, dava-me uma flautinha daquelas de barro. Mas elas partiam. Depois um dia qualquer fui com a minha irmã a levar a farinha e ela disse, olha, dou-te esta gaitinha para tu tocares. Eu venho para casa comigo. Comecei a tocar nela, depois nela comecei a fazer. E eu não vi fazer, mas eu vi como ela era, como não era e tal. E depois aquela partida, digo, bem, tenho que conseguir a fazer uma, senão estou desarmado. E depois fiz uma, fui para a escola, ia para lá, na hora do recreio, ia-me tocar, o professor gostava. E depois um dia, qualquer, veio uma surra muito grande por causa da gaita. Então porquê? Depois um moço pediu para eu deixar tocar e eu emprestei-lhe. E ele botou-lhe um pé por cima e partiu. Fiquei maluco. Ah, agarrei-me nele, fomos enquadrilhar, caímos entre uns ortigas. Fiquei todos ortigados. Depois o professor chegou e perguntou, ele estava todo esfarrapado, perguntou o que é couro. E depois tivemos que dizer. Ele cobrou uma flauta, fui em ideia com ele, caímos abaixo de uma borda, para as ortigas, pronto. E lá estou na cá. Aqui não é escola de música, é de aprender a ler. E deu-me 12 bolos. 6 em cada mão, por causa de eu bater no moço. Depois eu daí desisti. Fez 8 a flauta e desisti da escola e não fiz exame nenhum. Andava para fazer exame da terceira classe, botei-me abaixo de uma janela da escola, nunca mais lá fiquei eu sem fazer exame. Eu nunca vendi, não, sempre pedi para o meu Deus, pois eu nunca pedi nada. Agora que veio o senhor, veio e pediu para o meu Deus fazer para ele. Eu se fosse a vender já fazia o tempo. E diga-me uma coisa, essas flautas são iguais às que tocava o seu avô? Sim. Eram todas deste estilo já? É, foi tudo. Fui para o Brasil, ainda fiz lá dos bambus brasileiros. Ainda fez? Tinha lá, chamava-se bambus. Aquilo era assim. Depois eu fazia e tocava, eles ficavam admirados. Depois já andava a pedir para eu andar junto com eles a tocar. Lá no Batuca. Aí no Batuca? Aquilo era, fazia lá uma farra com eles.